mas por favor, estão aí a ver a frota. Não com os pais. Ó, professor, esta frota. É amargo, mas é um bocadinho doce, mas a minha avó. Apanhava? Vais falar o peixe. Esfolar não digo, mas. Olha, não vem para aqui. Está aqui. Pior que quando estás, mas aqui também uma. Agora vou dizer isto bem. We are trying to speak in English for everybody to understand us. Ok. Give me something like that. I don't know the name in English. Fish. Não. Onde é que está? Olha, agora. We are looking for the right thing for this heavy one. Except that. Está bem? Qual não dá?
A descer é sempre mais difícil do que subir. Pode. Puxa o mais possível. Não, Paulo, puxa por cima. Isso mesmo. Cuidado! Thank you.